Tudo bem com você? Na história de hoje, nós vamos ver como foi que os discípulos foram chamados por Jesus. Você conhece os discípulos? Vamos conhecê-los? Jesus tinha acabado de receber uma notícia muito ruim. O seu primo João Batista morreu. E logo depois disso, ele foi para uma cidadezinha chamada Cafarnaum. E Cafarnaum era uma cidadezinha que ficava perto da praia. Nessa cidadezinha, Jesus começou a pregar. Ele começou a dizer uma mensagem a respeito da sua vida aqui na terra. E ele dizia: arrependei-vos e convertei-vos, porque é chegado o reino de Deus. E nessas cidadelas, Jesus passava por cada aldeia. Mas em Cafarnaum, ele encontrou dois homens, Pedro e André, jogando suas redes ao mar, porque eles eram pescadores. Então eles ficavam ali trabalhando para sustento da sua família. Foi aí que Jesus chegou para eles: ei, venham e me sigam, porque eu vou fazer de vocês pescadores de homens. Na mesma da hora, esses homens abandonaram tudo que eles estavam fazendo e começaram a seguir Jesus. Mas, não muito longe dali, existiam outros dois irmãos que também eram pescadores: Tiago e João. Ambos estavam trabalhando ali para trazer o sustento para a vida de seus pais, quando Jesus chegou e disse: ei, venham e me sigam, porque eu farei de vocês pescadores de homens. Na mesma hora, eles abandonaram tudo para seguir Jesus. E junto com Pedro e André, foram os primeiros discípulos que se achegaram perto de Jesus. Você acha que pararam por aí? Não, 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 não. Nós tivemos muitos outros. Ao todo, 12 discípulos. Todos eles foram sendo encaminhados à família de Jesus. Sim, até tem mais aí para caber todo mundo. E Jesus foi ensinando a eles a respeito do reino dos céus, a respeito da vida com Deus, a respeito de como poderiam ser melhores pessoas, e foram aprendendo a viver uma vida especial com Deus. Olha eles aqui. Olha só quantos homens começaram a conhecer o amor de Jesus. E Jesus os ensinava a serem filhos de Deus. Ensinava que precisavam renunciar à sua vida para poder ganhar o céu. Jesus dizia para eles assim: olha, não quero que quando vocês forem conversar com as pessoas, que vocês tentem ganhar algo em cima delas. Não tentem lucros para vocês. Não tentem ganhar as coisas por causa do amor que vocês vão ter pelas pessoas. Sejam firmes, sejam sóbrios, sejam fiéis a Deus e nada vai faltar para vocês. E essa é a historinha de Jesus, que chamou 12 discípulos e começou a fazer parte ali da sua própria família. Gostou da história? Agora, a gente vai pensar um pouquinho a respeito disso, a respeito de família de Deus. Quando nós temos a nossa família, nós temos algumas responsabilidades e também temos direitos, não é verdade? Pois é, fazer parte da família de Deus também implica isso, implica em nós sermos também, não somente filhos de Deus, irmãos de Jesus, mas também implica em a gente ter responsabilidades, implica em a gente ter também direitos. Você já se perguntou que como filho de Deus você tem direitos e deveres diante de Deus? Pois é, é momento de se achegar pertinho de Jesus e ver que nós fazemos parte da família dele, com deveres e com direitos.